Que nos ha dado su amor. Señor, lo rechazaron, que nos ha dado su amor. También, hijo mío, con mis ojos. Que nos ha dado su amor hasta. Senhor, no rechazar que nos ha seu amor. a cruz, as horas da paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. Pela serva de Deus Luísa Picarreta, pequena filha da Divina Vontade, canal Leconde. Décima terceira hora da Paixão de Jesus, das cinco às seis da madrugada. Oremos. Ó meu Senhor Jesus Cristo, prostrado na Tua presença divina, suplico ao Teu amorosíssimo coração que me admita a dolorosa meditação das vinte e quatro horas da Tua Paixão, durante as quais, por nosso amor, tanto sofreste no Teu corpo adorável, na tua alma santíssima até a morte de cruz ajuda-me e dá-me graça, amor, profunda compaixão e compreensão dos teus sofrimentos enquanto agora medito a hora das cinco às seis da madrugada e por aquelas horas que não posso meditar ofereço-te a vontade e o desejo que tenho de as meditar em todas as horas que sou obrigado a aplicar-me aos meus deveres ou a dormir ó misericordioso Senhor Aceita a minha amorosa intenção e faz com que seja de proveito para mim e para todos, como se realmente e santamente fizesse quanto eu desejaria praticar. Dou-te graças, ó meu Jesus, que por meio da oração me chamas à união contigo e para te agradar ainda mais, tomo os teus pensamentos, a tua língua e o teu coração e com eles pretendo rezar, fundindo-me inteiramente na tua vontade e no teu amor. E estendendo os braços para te abraçar, apoio a minha cabeça no teu coração e começo. Jesus na prisão: Meu Jesus, prisioneiro, ao acordar, não te encontrei. O coração bate-me com força, agita-se de amor. Diz-me, aonde te encontras? Meu anjo da guarda, leva-me à casa de Caifás. Mas dou voltas e mais voltas, vejo em tudo quanto é sítio e não te encontro. Meu amor, depressa, com as tuas mãos, mexe as correntes com as quais tenho o meu coração preso ao teu, e atrai-me a ti, a fim de que possa voar para me ir lançar nos teus braços. E tu, Jesus, meu amor, ferido pela minha voz e querendo a minha companhia, atrai-me, e vejo que te meteram na prisão, meu coração exulta de alegria ao encontrar-te. Mas, vendo o estado ao qual te reduziram, sinto logo que é ferido pela dor. Vejo-te amarrado a uma coluna com as mãos atrás e os pés muito bem atados. Vejo o teu rosto santíssimo pisado e inchado e a escorrer sangue devido aos horríveis socos que te deram. Os teus olhos puríssimos, lívidos, a tua pupila triste, cansada pela vigília, os teus cabelos todos em desalinho, a tua pessoa é santíssima toda pisada, e além disso, não te podes limpar, porque estás amarrado. E eu, ó oh meu Jesus. Choro abraçando-me aos teus pés e digo, ó oh Jesus, em que estado te encontras? E Jesus, olhando-me, responde-me: Venha filho, e está atento a tudo aquilo que eu faço, para o fazeres juntamente comigo, e assim eu poder continuar a minha vida em ti. E eis que, com espanto meu, vejo que em vez de te ocupares das tuas penas com amor indescritível, pensas em glorificar o Pai, para o refazer daquilo que nós somos obrigados, e chamas todas as almas em teu redor para tomares sobre ti todos os seus males e dares-lhe todos os bens. E como já estávamos no alvorecer do dia, sinto a tua voz dulcíssima que diz... Pai Santo, dou-te graças por tudo quanto sofri e por aquilo que me resta sofrer. E como este amanhecer chama o dia e o dia faz nascer o sol, assim a alba da graça desponte em todos os corações e fazendo-se dia, eu, sol divino, possa nascer em todos os corações e reinar sobre todos. O oh, Pai. Vês estas almas? Eu quero responder-te por todas, e pelos seus pensamentos, palavras, obras e passos, a custo de sangue e de morte. Meu Jesus, amor sem fim, uno-me a ti, e também eu te agradeço por tudo quanto me fizeste esse sofrer e por aquilo que me resta sofrer. E peço-te que faças despontar em todos os corações a aurora da graça, para que tu, Sol Divino, possas nascer em todos os corações e reinar sobre todos. Mas vejo ainda, meu doce Jesus, que tu reparas todas as primícias dos pensamentos, dos afetos e das palavras das criaturas, que ao início do dia não te são oferecidas para te honrarem. E que tu as chamas de novo a ti, como que em consignação, para reparar e dar ao Pai a glória que lhe devem. Meu Jesus, Mestre Divino, já que nesta prisão temos uma hora livre e estamos sós, não só quero fazer o que tu fazes, mas quero limpar-te, arranjar-te os cabelos e fundir-me toda em ti. Por isso eu aproximo-me de tua sacratíssima cabeça e, ao ordenar-te os cabelos, quero reparar-te por tantas mentes transtornadas e repletas de terra, que não têm nem sequer um pensamento para ti. E, ao fundir-me na tua mente, quero reunir em ti todos os pensamentos das criaturas e fundi-los nos teus pensamentos. Para encontrar reparação suficiente por todos os pensamentos perversos, por tantas luzes e inspirações sufocadas. Quereria fazer de todos os pensamentos um só com os teus, para te dar verdadeira reparação e perfeita glória. Meu Jesus aflito, beijo os teus olhos cansados e cheios de lágrimas. Tendo as mãos atadas à coluna, não os podes enxugar, nem limpar os escarros com os quais te sujaram. E como a posição na qual te prenderam é dilacerante, não podes fechar os teus olhos cansados para repousar. Meu amor, como eu quereria que os meus braços te fizessem de leito para te dar repouso. E quero enxugar-te os olhos e pedir-te perdão e reparar-te por todas as vezes que não tivemos em mira agradar-te e olhar-te, para ver o que querias de nós, o que deveríamos fazer e aonde querias que fôssemos. Quero fundir os meus olhos nos teus e também aqueles de todas as criaturas para poder reparar com os teus próprios olhos. Todo o mal que fizemos com a vista. Meu Jesus piedoso, eu beijo os teus santíssimos ouvidos, cansados pelos insultos de toda a noite e ainda mais pelo eco de todas as ofensas das criaturas que se repercute neles. Peço-te perdão, e reparo-te por todas as vezes que nos chamastes e fomos surdos ou fingimos não te escutar e tu, meu bem, cansado. Repetiste os teus chamamentos, mas em vão quero fundir os meus ouvidos nos teus e também aqueles de todas as criaturas para te dar uma reparação completa e contínua, enamorado Jesus, adoro e beijo o teu santíssimo rosto, todo pálido dos socos. peço te perdão e reparo por todas as vezes. Que, me, que nos chamaste para te oferecermos reparações e nós, unindo-nos aos teus inimigos, demos-te socos e escarros. Meu Jesus, quero fundir o meu rosto no teu, para te restituir a tua beleza natural, dando-te plena reparação por todos os desprezos que se fazem à tua adorável majestade. Meu bem amargurado, Beijo a tua docíssima boca, ferida pelos socos e sedenta de amor. Quero fundir a minha língua na tua, e também a língua de todas as criaturas, para te reparar com a tua própria língua todos os pecados e conversas funestas que te fazem. E quero, meu Jesus sedento, unir todas as vozes numa só com a tua. Para fazer que, quando estamos para te ofender, correndo a tua voz naquela de todas as criaturas, possa sufocar as vozes do pecado e mudá-las em vozes de louvor e de amor. Jesus Acorrentado, vejo o teu pescoço oprimido por correntes pesadas e por cordas, que caindo-te do peito até as costas e passando pelos braços, te tem amarrado a coluna. As tuas mãos já estão inchadas e negras por causa das correntes estarem tão apertadas e por toda parte jorram sangue. Permite-me que te limpe, ó oh meu Jesus prisioneiro. E se amas estar preso, que eu te prenda com as correntes do amor que, sendo suaves, em vez de te ferirem, te suavizam, enquanto te enxugo, quero fundir-me no teu pescoço, no teu peito, nas tuas costas, nas tuas mãos, nos teus pés, para poder reparar juntamente contigo todos os apegos. E assim dar a todos as correntes do teu amor, para poder reparar contigo todas as friezas, e assim encher o peito de todas as criaturas do teu fogo, que vejo que tens tanto, que não o podes conter, e para poder reparar contigo todos os prazeres ilícitos e o amor às comodidades, para dar a todos o espírito de sacrifício. E o amor ao sofrimento. E quero fundir-me nas tuas mãos para reparar todas as obras más, o bem feito mal e com um presunção, e dar a todas as criaturas o perfume das tuas obras, e fundir-me nos teus pés, para encerrar todos os passos das criaturas e assim repará-los, e dar a todos os teus passos, para os fazer caminhar santamente. Enfim, minha doce vida, permite-me que, fundindo-me no teu coração, encerre todos os afetos, as palpitações e os desejos, para repará-los juntamente contigo e para dar a todos os teus afetos, palpitações e desejos, a fim de que ninguém te ofenda. Ouço o barulho do ranger das chaves. São os teus inimigos que te vêm libertar. Tu estás de novo nas suas mãos. O que será de ti? Agora parece-me sentir o ranger das chaves dos tabernáculos. Quantas mãos profanadoras não as vêm abrir? E talvez para te fazer entrar em corações sacrílegos? Em quantas mãos indignas és obrigado a encontrar-te? Meu Jesus prisioneiro, quero encontrar-me em todas as tuas prisões de amor para estar presente quando os teus ministros te libertam e para te fazer companhia e reparar-te das ofensas que poderás receber. Vejo que teus inimigos se aproximam enquanto tu saúdas o sol nascente no último dos teus dias e eles desprendendo-te. Ao ver-te tão majestoso e que o olhas com tanto amor, como retribuição, dão-te socos tão fortes no teu rosto a ponto de o fazerem encarnar com o teu preciosíssimo sangue. Jesus, meu amor, antes de sair desta prisão, peço-te que me abençoes no teu sofrimento para receber força a fim de te seguir no resto da tua paixão e então procurar um chamado de amor e de conversão e refletir sobre esta oração a luz deste, desse chamado de amor e de conversão oremos meu jesus tu chamaste-me nesta hora da tua paixão a fazer-te companhia e eu vim parecia-me que te ouvia angustiado e sofredor, a pedir, a reparar e a sofrer. E com as vozes mais comovedoras e eloquentes, pedir a salvação das almas. Procurei seguir-te em tudo. E agora, tendo de te deixar para me dedicar às minhas ocupações habituais, sinto o dever de te dizer obrigada e bendigo-te. Sim, Jesus, repito-te obrigado milhares de vezes. Bendigo-te, bendigo-te por tudo o que fizeste e sofreste por mim e por todos. Obrigado e bendigo-te por cada gota de sangue que derramaste, por cada respiro, palpitação, passo, palavra, olhar, amargura e ofensa que suportaste. Por tudo, ó meu Jesus, te digo um obrigado e um bendigo-te. Ó oh Jesus, faz com que de todo o meu ser brote uma corrente contínua de gratidão e de bênçãos, de forma a atrair sobre mim e sobre todos a corrente das tuas bênçãos e graças. Ó oh Senhor, Jesus, aperta-me ao teu coração e, com as tuas mãos santíssimas, marca cada partícula do meu ser com o teu bendigo-te, para que de mim brote um hino contínuo de louvor. Ači